continuidade a esse trabalho. Vamos ver se a gente consegue, né? Estamos sem patrocínio. Nosso patrocínio é nosso apoio, né? Acho que assim, a Gilda Mura e Samuel Santana são os grandes apoiadores da gente, cedendo espaço para a gente estar aqui. A gente pretende dar continuidade cada vez mais a esse trabalho para frente. Eu queria aproveitar para agradecer a Clarice Martins, que ajudou muito, que é uma companheira da gente, que infelizmente está deixando o grupo, está indo com os voos mais altos para a Europa. E dizer que agora a gente também tem a Petula e a Camila, que estão participando com a gente do grupo daqui para frente. Thank you.